Fala, minha turma! Tranquilinho aí? É isso aí, vamos de New Civic, né? 2010 11. A gente trouxe aqui para te fazer uma revisão que ele está pretendendo viajar. Aí o Júlio já começou, né? Já tirou ali as pastilhas traseiras. Já tiramos as rodas dianteiras. Para poder ver pastilha. Enquanto isso vamos desmontando a parte das bobinas para a gente poder tirar os bicos injetores, tanto da injeção como da partida frio, e vamos tirar a tampa para a gente conferir qual é a saúde desse motor em relação aos tuchos, né? Ou válvulas, dependendo da sua cidade. Aí o cliente já, em conversas, acabou que já tinha comprado, né? Filtro de combustível, as pastilhas dianteira e traseira, filtro de ar, o óleo, aditivo do radiador. Esse aqui eu acho que é o filtro de óleo. É isso aí, filtro de óleo. Beleza? Tudo genuíno. Falta agora eu buscar a junta da tampa de válvula, a junta do tucho. Os kits de reparo dos bicos. Que vem as telinhas. Tudo como manda o figurino. Beleza? O carro aqui tem seus... Será que a chave está aqui? Desligou a bateria. Entendi. Mas o carro parece que tem seus 34 mil quilômetros. Aí ele pediu para fazer uma inspeção de vela, essas coisas. Vamos conferir, né? Mas vela desse carro é 100 mil. Bicos injetores, acredito que não devam estar tão sujos. Já medimos lá o fluido de freio, apesar que o carro já passou aí de seus 2 anos. Pra gente saber. E agradecendo, né, que esse cliente veio lá da Zona Sul. Eu sempre falo, né, ele atravessou a cidade praticamente toda, lá da Zona Sul, da Zona Norte, para nos trazer aí o carro para a gente efetuar o serviço, tá? Aí estamos aqui com o carro de São Paulo, o Sonata, fazendo alguns vazamentos, algumas entradas de ar. E agora esse aqui é um carro que é complicadíssimo de se mexer, por questão de peças. Olha lá. Uma zira. Tivemos que mexer aí nos cabeçotes, porque o carro queimou a junta. E provavelmente queimou a junta porque o mecânico que mexeu antes acabou deixando queimar a junta. O carro deu problema de válvula termostática. Mexeu em radiador, valetou o radiador, não tirou o ar do sistema. Tinha 2 mangueiras que saem do TBI entupidas, não atentou. O cliente continuou rodando até que foi para o espaço. E aí já tiramos, né, a tampa de tucho. Vamos terminar de tirar ali os bicos. Já tiramos o bico principal. Tirar os bicos agora da partida frio.
Aí já estamos aqui com a tabela, né? Eita, coisa linda, aí, chefe. Os bicos da partida fria. Na verdade, as válvulas injetora, né? Aí vamos botar para limpar, os outros bicos já estão limpando. O Júlio já colocou no primeiro cilindro. Válvula de emissão 18 e 22, te bota 20. De 23 a 27, bota 25. Então ele vai conferir ali, ó, o cliente nos autorizou também. Aí fomos buscar lá a original. 1, 2, 3, 4, 1 RNA A01, tá? Aqui é a junta dos tuchos, ou junta de válvula, como queira, para esse motor aí. As velas dele estão boas, Júlio? Vamos só dar uma limpadinha, mesmo porque são velas irídio. Enquanto isso, o Júlio vai conferir aqui. Certinho. E aproveitando enquanto o Júlio confere, eu queria deixar também. Presta a lâmpada aí, ô Rafael. Só pra gente poder. Puxa a lâmpada pra cá. Só pra gente poder mostrar ali que ele vai ter que comprar. Ligamos pra concessionária e não tem. As peças que já foram nos alocadas já. Todas em uso. Cheio de queimada aí, é o quê? Olha lá. Os calços. Bota a lâmpada mais pra lá, é isso aí. Os calços inferior já era. Ele havia me reclamado que o carro tem algum barulho. Pode ser que seja isso. Vê ali o que tá fedendo ali, tem alguma coisa fedendo ali atrás. Sai daí, sai. Achou que tá fedendo? Mas sentiu o cheiro lá dentro? Calma, sentiu o cheiro lá dentro não, fedendo? Não é lá de dentro não? Cheiro de queimado? Certeza? Primeiro cilindro tá bom, né? É, o carro pela baixa quilometragem, vou conferir as outras, mas acredito que esteja no padrão. É, e junta no lugar. Cadê os bicos limpos? Deixa eu mostrar os bicos limpos aí para depois o patrão, quando vê lá, falar não. Valeu a revisão. Traz os bicos aí, Rafael. Tá trazendo aqui. Aí, Rafael, bota aqui. Mostra aí agora a diferença. Aí, meu patrão. Não precisa mais ir lá em Brasília fazer serviço com eles. Aqui na RDK, os serviços também são de primeira linha. Traz o cara aqui pra gente limpar a tampa aqui. Bom, então é isso aí, já a água toda esgotada, estamos agora completando com água desmineralizada. Os bicos já foram limpos. Trocaram o filtro de combustível. Volta a chave e vai de novo, chefe. É o cliente ligando o carro. Pode ir. Volta a chave e vai de novo. Até encher as flautas. Vai, agora na próxima ele pega. Vai. Vê se não tá vazando lá igual eu te pedi pra você olhar lá. Aí o menino vai dar uma olhada lá, ver se não tá vazando combustível. Apagou a luz do óleo, apagou a luz de injeção.
Segura a lâmpada aqui. Segura a lâmpada. Aí pega o pano ali, derrama um pouquinho d'água ali. Ah, esqueci, eu ia mostrar pra vocês o carro 2011, baixíssima quilometragem. Quando eu fui mostrar aquela hora, o carro tava com a bateria desligada, olha lá. R$34.738. Beleza? Então é isso aí, a gente fica feliz que agora os clientes vão tendo mais consciência de fazer as manutenções ou preventivas ou preditivas para conservar a máquina. Depois ele vai trazer para a gente trocar os calços das molas, vazando ar. Então é isso aí, água já completada, óleo dentro do que manda o fabricante. Uma dica legal aí para quem não às vezes precisa verificar óleo, eu baixei um aplicativo da Texaco, Avoline, eita! E aí vem aqui todas as informações quando você tem dúvida sobre o carro. Até mesmo porque o manual da Honda não vem qual é a quantidade de óleo que vai no motor. Vem só qual é o óleo que é usado e aonde fica o bocal de abastecimento e a vareta. Então é isso aí, turma. Mais um finalizado. O cliente agora aí já levando a máquina. Tá lá esperando. Esse aqui tá faltando um pouquinho de peça para chegar de São Paulo. E agradecendo, veio de longe para poder fazer o trampo aqui. Valeu? Xiii. Agora melhorou. Trabalhando. Honda 2010 resolvido. Quer coisa? 3884-9816. Valeu!